E o Show de Bola está aqui nos estúdios do programa com uma novidade, uma coisa muito legal para vocês. Eu quero apresentar Eduardinho e Rudy Lucas, o Atletiba Game aqui no Show de Bola. O Rudy Lucas e o Eduardinho, nada mais, nada menos, são campeões do Atletiba dos Games. Sejam bem-vindos aqui no Show de Bola. Nós vamos fazer uma Atletiba de Game com vocês. E enquanto vocês jogam, a gente vai bater um papo. Falou? Aqui o Atletiba de Game, Eduardinho, Rudy Lucas. Rudy, quando que você começou a jogar videogame? Faz muito tempo. Faz muito tempo. Você tem 20... Eu tô com 24 agora. Começou com quanto? Comecei com 8, 7. É muito experiente já esse cara. E o Eduardinho? Eu tenho 18, jogo desde criança, mas eu comecei a competir quando eu tinha 14. Faz 14 anos. Anos. Os nossos convidados para o Atletiba são profissionais. Eduardinho foi 3 vezes campeão da seletiva do Campeonato Brasileiro, vice-campeão do Mundial da Turquia, campeão do Brasileiro Pro representando o Atlético. E mais, saindo do Show de Bola, o cara tá de malas prontas. Vai com mais 6 brasileiros jogar FIFA na Rússia. O Rudy Lucas foi campeão paranaense 3 vezes. Vice paulista, 3º colocado na Alemanha e foi até as 8º na Argentina. Olha lá. A bola passa perto da meta do Bento, raspando o travessão. E quando o Eduardinho começou, o Rudy já era famoso, campeão. E o Eduardinho tinha o sonho de conhecer o cara. Então imagina esse encontro exclusivo nos estúdios do Show de Bola. Quando eu comecei a jogar e vi que tinha essa oportunidade de representar o próprio clube do coração, o Rudy foi até uma inspiração para mim. Então, muito feliz de poder estar aqui com ele hoje. Olá, gol do Atlético! Quem fez o gol? Ah, ó, Cirilo fez gol para o Atlético, 1-0 para o Atlético. 40 minutos do primeiro tempo, sensacional. Acabou o primeiro tempo, é isso? Isso. Pela estatística, eu tô vendo que o meu time tá melhor, só que tá perdendo, né? Então, o que importa no futebol é bola na rede. Mas eu tô vendo ali que se eu caprichar um pouco mais no chute ao gol ali, consigo fazer o golzinho, consigo empatar a partida aí, até mesmo virar, né? Vamos ver. A gente ia batendo papo e eles iam jogando. Quando, de repente, veio o gol de empate. Quem fez o gol nem vi. William Potker. Esse clássico terminou empatado. Eduardinho 1, Rudy Lucas também 1. E vamos ver, espero que o resultado na Atletiba seja melhor aí pro Furacão. Beleza, Rudy, prazer. Prazer, obrigado, Mauro. Espero também que na Atletiba seja melhor, que o Curitiba acabe ganhando aí do Atlético.